Olá, eu sou a professora Priscila Guedes e nessa aula nós vamos estudar a adição e a subtração das funções polinomiais que nós já começamos a estudar. Então, para isso, nós vamos considerar aqui exemplos. Então, eu estou tomando três funções polinomiais complexas, f, g e h, de tal forma que a função f de x é igual a x à quinta menos 3i x à quarta mais 2i vezes x ao cubo, mais 2 mais i vezes x ao cubo, mais 7. A função g de x é a função menos x à sétima, mais 6x à quinta, menos 3x ao cubo, mais 2x menos 1. E a função h de x é a função menos x à quinta, menos 13i x à quinta, x ao cubo, mais 10x ao quadrado menos x. Então, aqui vamos começar fazendo a adição de duas funções polinomiais. Primeiramente, eu quero fazer a adição de f de x mais g de x. Então, eu vou somar essas duas funções polinomiais aqui. Quando eu somar as duas, observa que, por exemplo, na função f, eu tenho um termo x à quinta. E na função g, eu também tenho um termo com x à quinta. Então, esses dois termos, na minha soma, eu posso colocar o x à quinta, pela associatividade, e fazer 1 mais 6, então eu vou ter 7x à quinta. Ou seja, eu vou poder reduzir aqueles termos que são ditos semelhantes. Então, vai ficar assim, ó. Vou fazer na ordem do maior para o menor grau de cada um dos monômios. Então, o que tem maior grau, menos x à sétima. Não tem nenhum termo com x à sétima na f de x, então eu vou ter que repeti-lo aqui, menos x à sétima. Depois, o x à quinta mais 6x à quinta, nós já falamos, vai dar mais 7x à quinta. Depois nós temos menos 3i x à quarta, não tem um monômio de grau 4 na função g, então eu vou repeti-lo, menos 3i x à quarta, 2 mais i x ao cubo, menos 3x ao cubo, então 2 mais i com menos 3, 2 menos 3 eu vou ter menos 1 mais i. Então, mais menos 1 mais i vezes x ao cubo. Mais 2x, não tem nenhum termo de grau 2 e de grau 1, apenas esse. Mais 7 menos 1 mais 6. Então, achei a adição de f de x mais g de x, que também é uma função polinomial. Vamos fazer, então, agora f de x mais h de x. A ideia é a mesma, raciocínio análogo. X à quinta menos x à quinta, 0. Eles são simétricos. Então, depois eu vou ter o menos 3i x à quarta menos 13i x ao cubo mais 2 mais i x ao cubo, eu vou ter 2 menos 12i, então, mais 2 menos 12i, que multiplica x ao cubo. Mais 10x ao quadrado, menos 7, menos x, mais 7. Então, a soma de f de x com h de x também me deu uma função polinomial complexa. Então, vamos agora ver o que vai acontecer na subtração das funções. Feitas as adições, vamos às subtrações. Então, agora, nós queremos fazer
h de x menos f de x. Então, repara que fazer h de x menos f de x equivale a eu somar a h de x, o oposto de f de x. Então, vou repetir aqui h de x, que é a função menos x à quinta, menos 13i x ao cubo, mais 10x ao quadrado, menos x. E a ela eu vou somar o oposto de menos f de x. Então, se aqui eu tenho a função f de x, o oposto vai ser menos x à quinta, como se eu estivesse multiplicando a função por menos 1, né? Eu estou multiplicando a função por menos 1. Menos 3i à quarta vai ficar mais 3i x à quarta, mais 2 mais i vezes x ao cubo, então mais menos 2 menos i vezes x ao cubo, menos 7. Ok? Então, agora eu preciso reduzir os termos semelhantes. Então, vamos ter o maior grau aqui dentre os monômios é x à quinta, eu vou ter menos x à quinta menos x à quinta, menos 2x à quinta, mais 3ix à quarta, menos 13ix ao cubo, menos 2 menos i x ao cubo, nós teremos menos 2, o menos 13i com menos i, eu vou ter menos 14i, e isso multiplica x ao cubo. Mais 10x ao quadrado, menos x, menos 7. Então, a diferença das duas funções é também uma função polinomial complexa. Vamos para a nossa segunda diferença, que é g de x menos f de x. Então, vou repetir a função g de x aqui, menos x à sétima, mais 6x à quinta, menos 3x ao cubo, mais 2x, menos 1, e vou somar a essa função g o oposto da função h, né? Então, o oposto da função h, vou multiplicar por menos 1, eu vou ter mais x à quinta, mais 13i x ao cubo, menos 10x ao quadrado, mais x. Então, reduzindo agora os termos semelhantes, vou fazer em ordem decrescente do grau dos monômios. Então, eu tenho de maior grau é menos x à sétima, só existe ele de grau 7, eu vou repetir. Mais 6x à quinta, mais x à quinta, eu vou ter mais 7x à quinta. Menos 3x ao cubo, mais 13x ao cubo, então eu vou ter mais menos 3 mais 13i, que multiplica o x ao cubo, de grau 2, menos 10x ao quadrado, mais 2 mais x, então mais 3x, menos 1. Então, podemos observar que as duas diferenças também são funções polinomiais, ok? Encerramos aqui essa aula.